Bem, queridos amigos, queridos ouvintes, estamos mais uma vez entrando no ar com o nosso programa Respondendo aos Ouvintes. Na mesa hoje, temos aqui conosco a Maria de Fátima Miranda Vasconcelos e o nosso amigo Djalma Santos, que está toda semana aqui conosco para dividir um pouco dos seus saberes, do seu conhecimento, a quem agradecemos já antecipadamente, tanto a Fátima quanto ao Djalma, pela participação. Lembramos que o nosso programa é um programa interativo, um programa que é levado ao ar ao vivo, contando, portanto, com a sua participação diretamente conosco através dos nossos telefones ou das nossas redes sociais. Você pode nos ligar 3386-1400 e também você pode nos telefonar ou enviar a sua mensagem pelo nosso aplicativo do WhatsApp, 984867633. 984867633. As mensagens do WhatsApp, pedimos sempre que sejam mensagens de texto, porque não temos como abrir mensagem de áudio aqui no estúdio. Daria interferência, ficaria difícil para a gente. Então, mensagem de texto, por favor. Lembrando que estamos na cidade do Rio de Janeiro, então o nosso DDD é 21, e para os amigos que estão fora do Brasil, brasileiros ou não, que queiram se comunicar conosco, desde que falem português, naturalmente, né? O nosso DDI é 55, então 55, 21 e o nosso número, 3386-1400-984-867633. Lembramos sempre que o programa tem por objetivo responder a dúvidas doutrinário espíritas. Portanto, questões que estejam fora desse espectro não temos como responder, por não ser o objetivo do programa e muitas vezes por não sabermos mesmo. Nós não conhecemos tudo, não sabemos tudo, nem de doutrina espírita sabemos tudo, então os outros assuntos, muito menos com toda certeza. Então pedimos a você que restrinja a sua questão, a sua dúvida, a respeito da doutrina espírita, tá bom? Nós sempre ficamos com questões das semanas que passaram, né? E tem duas questões que ficaram aqui da semana anterior ainda. Tem um que não deixou nome, nem bairro, e que fez aqui um relato grande que, se você me permitir, eu vou fazer um resumo disso. Ele teve um sonho com a sobrinha, uma afilhada, que estava grávida, e depois ele veio saber que a afilhada tem um problema no coração. Ela está com uma má formação fetal cardíaca. E o médico, diz ele que, como sem saber, ele estava no médico para a mãe dele, o médico perguntou se a afilhada dele tinha algum problema, se tinha alguma dificuldade, que buscasse uma determinada entidade para ajudá-la. E ele pergunta, né, como pode saber isso? Será que esse médico tem alguma coisa espiritual? Será que ele está ligado, tem algum tipo de mediunidade ali? Eu sei que é um resumo bem resumido mesmo, mas dá para você comentar um pouco aí em cima da questão do nosso amigo aqui, ou nossa amiga, não sei. Muita paz, né? Olha, o que nós aprendemos com a doutrina espírita, estudando, é que todo espírito que vai reencarnar como médico, ele é potencialmente um médium de cura. E se esse médico, ele na Terra, quando ele está encarnado, ele desenvolve sua tarefa com responsabilidade, com maturidade, ele vai ser muito bem assistido. Muito bem assistido, além de ser potencialmente um médium de cura, porque veio para exercer a medicina, ele também pode ter mediunidade, como nós compreendemos, de acordo com a doutrina espírita, não é? E pela inspiração dele, ele pode ter alertado, sim, natural. Todos somos médiums, sim, né? De alguma maneira, todos somos médiums. E é interessante, porque é nisso que consiste a nossa responsabilidade, independente de uma mediunidade ostensiva ou não. Uhum. Tudo que parte de nós é responsabilidade nossa. Então, a palavra de conforto, de orientação, de ajuda, é nossa responsabilidade. A palavra leviana, que exacerba o ódio, né, e a maledicência, também é produto da nossa responsabilidade. Vamos precisar nos ver com a lei. Então, André Luiz, ele disse que toda palavra edificante, toda conversa edificante, por si já é uma doutrinação. Logo, também é uma orientação. Uma orientação. Boa,
E como todos estamos cercados por uma nuvem de testemunhas, né? E segundo lá a questão 459 do Livro dos Espíritos, somos muito mais influenciados do que imaginamos, a partir daí, com certeza, né? Esse amigo estava, nesse caso, sob a orientação e ainda tem um de detalhe, algum amigo espiritual. De repente, a espiritualidade estava querendo chamar a atenção dele para alguma coisa. Sim, é perfeito. Né? Porque partindo desse momento, quanta coisa ele pode refletir e modificar na vida dele. Uhum. Alguma coisa a acrescentar, Djalma? Não, é possível. Com certeza é possível, como foi dito por vocês aí. Agora, é muito difícil isso, mas muito difícil mesmo. Uhum. É uma mediunidade, um fenômeno mediúnico de muita dificuldade. Agora pode É raro, né? Uhum. Agora pode ocorrer. Né? Agora, de qualquer maneira, ele pode ter tido também algumas informações, já que ele é um médico, alguma pessoa pode ter dito para ele alguma coisa a respeito, né, também. Existe uma série de situações aí que pode ocorrer. É, de qualquer maneira, o nosso amigo aqui, fique tranquilo, né, e ore, busque ajuda médica, espiritual, enfim. Mas não se preocupe, porque... Como eu sempre digo, né? Deus é que está no comando, controlando todas as coisas. Então vamos fazer a nossa parte e confiar em Deus. Tem uma questão aqui, que ficou da semana passada também, da Patrícia de Vila Isabel. Ela diz, gostaria de saber o significado da passagem da Bíblia quando diz, maldito homem que confia no próprio homem. O que que isso quer dizer? Patrícia, você pegou só uma frase? Me permita, eu vou ler o versículo todo, que talvez faça um pouco mais de sentido para você. Está lá em Jeremias 17, 5. Ele diz, maldito o homem que confia no próprio homem e faz da carne, é isso que é importante, uhum. E faz da carne o seu braço e aparta o seu coração do Senhor. Eu acho que aí, Patrícia, para mim fica autoexplicativo, né? É aquela pessoa que confia no homem, mas não confia em Deus. Confia mais na carne do que no espírito. E ainda mais, aparta, afasta o seu coração do Senhor. Claro, quem afastar o coração do Senhor, quem afastar os sentimentos do Senhor, com toda certeza, não estará no bom caminho. E lembramos aqui também, Patrícia, e sim, que as palavras vão mudando de sentido ao longo do tempo. Maldito para nós hoje é uma coisa muito né, brava, muito forte, muito ruim. Mas se você separar as palavras, maldito. É uma coisa que não foi bem dita, foi dito errado, foi dito de maneira errada. E nós vamos ao longo do tempo dando um peso diferente para as palavras. Me lembro aqui com a palavra demon. Lá do Sócrates, né? O Sócrates tinha um demônio que o acompanhava, segundo ele. Era um gênio, né? Pois é. Era um gênio. Era um gênio. Era o anjo da guarda, o amigo espiritual. E ao longo do tempo, Patrícia, essa palavra virou demônio. Que nós, né? Hoje, higienizamos. É uma coisa que, né, muita gente nem fala essa palavra. Mas é uma palavra que começou lá como sendo um anjo tutelar, um gênio que ajudava Sócrates. Então, a palavra maldito também... Se é que essa palavra foi exatamente assim, também tem isso. As traduções bíblicas também sofreram inúmeras, né, transformações, inúmeras mutilações ao longo do tempo. Então, mas o que, no nosso entendimento aqui, o essencial é que não apartar o seu coração do Senhor. Não se afaste de Deus. Você pode até estar com um homem, mas não se afasta de Deus. Mas, irmão Daniel, eu acredito também que o legislador, ou o profeta, aí no caso, Jeremias, ele quis desmistificar o valor material. Uhum, aquela ideia fixa sobre o valor material. E Jesus fala sobre isso. Busque antes o reino de Deus e todas as outras coisas serão acrescentadas. Uhum, uhum. Então, no caso, assim, maldito seja o homem que não acredita, maldito o homem que acredita só nas coisas só materiais. Né, que não tem aquele apego mais forte para as coisas espirituais. Uhum. Perfeito. Exatamente assim que entendemos, tá, Patrícia? E você, alguma coisa a acrescentar? Não, porque Fátima, quando ele enfatiza tão bem a palavra carne aí, ele pode estar se deixando influenciar pela ambiência material e usando mal os sentidos físicos. Uhum, uhum. Perfeito. Então responde aqui o Ricardo lá de Marília, em São Paulo. Segundo a doutrina espírita,
Qual a causa da transexualidade? O espírito que reencarnou várias vezes como mulher e depois reencarna como homem, ocorreria a transexualidade? A transexualidade é uma condição normal como a condição cisgênero? Cisgênero é aquele que ele está adaptado ao gênero a que ele nasceu. Sim. Então, eu nasci homem, tenho uma mentalidade, tenho uma psique masculina. Sim. Se eu nasci mulher, tenho uma psique feminina. Isso seria o cisgênero. Sim. O que você pode dizer aqui para o nosso amigo Ricardo, lá de Marília? É tudo que sobrecarrega a nossa emoção e o nosso psiquismo nos permite identificar uma turbulência lá atrás, no mau uso do livre-arbítrio, das nossas escolhas, não é? Um espírito que reencarna por várias encarnações, numa determinada polaridade sexual, e quando numa outra encarnação ele muda essa polaridade, necessariamente ele não precisa ser um transexual. Uhum, não é? Necessariamente não. Perfeito. Nós lembramos que tem um texto bíblico que fala que há aqueles que nasceram eunucos. Outros, os homens, tornaram eunucos, que foram aqueles castrados para tomar conta do harém, né? Uhum. E aqueles que se fizeram eunucos pelo reino de Deus. Então, aqueles que se fazem eunucos pelo reino de Deus, já está nos permitindo identificar que são espíritos dóceis à vontade de Deus, né? Mas a grande maioria de nós é rebelde. Então, aquele que, por algum período, reencarna numa certa polaridade, depois, em seguida, reencarna numa outra, ele vai enfrentar certas dificuldades, porque o psiquismo dele, se ele reencarnou várias vezes como homem, o psiquismo dele tem uma característica, não é, da polaridade masculina. Quando ele vai reencarnar depois de várias vezes como mulher, ele vai apresentar as características que já são condicionadas nele. Porque a gente tem que perceber que sexualidade, necessariamente, a energia sexual de um espírito, necessariamente, não é energia genésica. Né? Uhum. Tem um livro do Dr. Jorge André, As Forças Sexuais da Alma. Então, por isso que os espíritos perguntam, Kardec, quando pergunta, tem sexo os espíritos? Não, como entendeis? Porque nós compreendemos sexo só na polaridade macho e fêmea, homem e mulher. E aí é mais a energia genésica, é como essa sexualidade está se apresentando na organização biológica. Mas as forças sexuais da alma transcendem tudo que a gente pode imaginar. Para os poetas, para os artistas, uma maneira deles interagirem e expressar sua energia sexual é justamente na arte que eles abraçam, não é? Então, dizer que alguém, porque reencarnou várias vezes como mulher e vai reencarnar como homem, vai ser transexual, necessariamente não. Vai mostrar que é alguém que ainda não está sabendo conter os seus impulsos, por ter um condicionamento muito alongado por várias encarnações lá atrás, imediatamente ele expressa a sua necessidade ainda de um sexo que ele não está vestindo naquele momento. Não é? Agora, também dizer, a outra palavra que ele usou aí, né? O cisgênero. É aquela criatura que viveu numa polaridade e reencarna na outra, ela vai expressar essa dificuldade. E é natural que ela expresse essa dificuldade, porque ele foi condicionado várias vezes. Agora, sempre que se envolve sexo, que é a energia da vida, né? Sexo não é feio, sexo não é pecado, sexo não é ruim. Sexo é vida. A nossa inabilidade para lidar com essa energia é que faz com que ajamos de uma forma desrespeitosa conosco e com o outro. Alguns de nós precisam de um freio. Aquele que foi machista, brutalizou muito mulheres, se ele reencarnar como mulher, ele está sendo freado ali na sua impetuosidade, sendo convidado a uma reflexão. Agora, a docilidade e o rebeldia é próprio de cada espírito. As dificuldades na vida, elas não se fazem só na área do sexo. A grande maioria de nós é extremamente comprometida nessa área porque não soubemos lidar com essa emoção, né? Nós vamos observar que quando a vida nos convida a determinado aprendizado, seja na área do sexo do que for, o ideal é que buscássemos compreender as lições que podemos tirar dali. Dessa forma, sofreríamos menos e imporíamos sofrimento ao outro de uma forma menor. Mas a nossa rebeldia não permite isso. Ô Ricardo, me permita também uma parte aqui, depois da fala excelente aqui da Miranda, é pouco a acrescentar. Mas só para lembrar, quando a gente fala de transexualidade ou de sexualidade, isso chama logo a atenção. Isso, né? Mas nós podemos colocar essa situação aqui em todas as nossas situações. Então, uma pessoa que é dependente de álcool,
Não, uma pessoa que é compulsiva, compradora, ainda hoje mesmo atendi uma pessoa compradora compulsiva. Ela é comedora compulsiva. Então, atendo algum no consultório, comedores compulsivos. Então, é um transtorno, né? Tão, é um transtorno da alma tão ruim, digamos assim, se eu me permita aqui o adjetivo, quanto um transtorno da área da sexualidade. Não vamos colocar diferença nas nossas doenças. O fato é, nós somos espíritos adoecidos. Na área do sexo, na área da fala, na área do comportamento, sei lá, na área da ignorância, da violência, da belicosidade, temos ainda muitas coisas para aparar. Dentre elas, a sexualidade, que ainda não soubemos trabalhar isso corretamente. Ok, Ricardo? Vou passar aqui a palavra para o Djalma também para ele dar uma palavrinha aqui para você. Eu vou abordar uma parte, não é contrária, mas é um pouco diferente. É que existe, por parte da própria espiritualidade, por parte das reencarnações sucessivas, punições para todos aqueles que abusam do sexo. Essa aqui é a grande verdade. Né? Eu já contei até... Como de todas as Então as reparações são necessárias. Uhum. Ou situar a situação de um companheiro que eles chamam de gigolô, que vive nas casas de luz vermelha, explorando as mulheres, passa anos ali. Com absoluta certeza ele terá uma reencarnação no corpo de mulher. Porque para ele sentir na própria carne, né, os efeitos que ele fez que surgisse naquelas companheiras que ele tratou mal, que ele bateu, que ele explorou, que ele tomou dinheiro. Minha mãe contava uma história, eu contei, eu resumi bastante, que o camarada estava na enfermaria, contraiu uma doença venérea, né, naquela época não tinha cura, né? E ele estava ali morto no banco, quando entrou a enfermeira, disse, linda, linda, e foi sumindo, ele morreu. E no outro lado da vida, só escuridão, tudo escuro. Ele, meu Deus do céu, onde eu estou? Aí começou a ouvir voz de mulher. Ah, ainda bem que tem mulher aqui. Só que não eram mulheres normais, eram mulheres com garras, unhas enormes, a boca enorme, os olhos enormes, verdadeiros monstros. Não, você sempre chamou por nós, você conviveu conosco o tempo todo. Até que ele lembrou de fazer uma oração. Fez uma oração, clareou tudo, eles desapareceram os monstros e apareceu um velhinho simpático, né? Iluminado. Ele disse, o senhor, graças a Deus, o senhor está aqui. Ele disse, o que houve com você, meu filho? Ele disse, ah... você gostava muito de mulheres, não é? Você gostava, não gosto, então olha o seu corpo. Quando ele olhou, ele levou um susto. Eu estou num corpo de mulher, foi o que eu pude arranjar para você. Você vai voltar num corpo de mulher, vai ser mãe de muitos filhos, aí vem a punição. O trabalho para criar os seus filhos, né? As noites de insônia, você vai ficar sem dormir, as dores do parto, vão transformar o seu amor carnal em amor divino. Valdemir, mas quando eu só quero mudar com licença aqui do Djalma, fazer uma correção numa palavra. Ele usou uma palavra que eu pessoalmente não gosto muito, é a punição. Então, ele não está nascendo com mulher. É uma reparação. Isso. É reparação. Reparação, exatamente. Não é a punição. É a reparação. É a punição da ideia que Deus está punindo a gente. Não, não é a reparação. Ele está nos dando a oportunidade de reparar. É a reparação. Não podemos esquecer que o psiquismo feminino ele tem característica diferenciada do psiquismo masculino. E o ser, para conquistar a sua evolução, vai chegar um momento que ele precisa ter maturidade, experiências em várias situações. Não é? Então é nisso que nós compreendemos aquela passagem onde diz assim, existem aqueles que se fizeram eunucos pelo reino, porque inverter a polaridade sexual nem sempre é por correção de uma conduta infeliz no passado, mas também é para que o ser tenha a oportunidade de vivenciar experiências tão nobres da outra polaridade que ele não havia tido até então. Perfeito. O José Bernardo de São Gonçalo. Como é que o espírito faz para moldar um perispírito? Dá para conversar um pouquinho com ele sobre isso? Seria interessante, né, que ele pegasse o livro Missionários da Luz. Onde André Luiz, através de Chico Xavier, vai trabalhar a reencarnação de alguns espíritos, inclusive do Sigismundo, e é nesse livro que o André Luiz vai falar do corpo mental. Né? Porque o corpo mental é ele que auxilia na forma perispiritual, e esta vai ligar-se a um corpo físico, ele é o corpo organizador da forma física, né? É o modelador biológico. Nós vamos observar, por exemplo, com toda limitação de abordagem, porque nossa condição é bem inferior, mas imaginemos Jesus, que é um espírito puro, que já não precisa reencarnar em orbe nenhum, já ele é um governador do planeta Terra, ele faz parte de uma comunidade de espíritos que dirige o nosso sistema solar, mas quando ele foi convidado, foi escolhido para ser o Messias, o guia modelo, o mestre do homem que evolui na Terra, ele precisou
organizar um perispírito para vir até nós, porque ele está na condição de espírito puro, a realidade dele transcende a tudo que nós podemos imaginar, com a nossa percepção ainda tão grosseira. Né? Então, segundo os espíritos, ele atuou mentalmente na energia mais sutil da Terra, né? É a matéria quintessenciada, e ali ele organizou um perispírito para que pudesse ligar-se a um corpo de carne, que ele vestiu um corpo de carne na Terra. Do contrário, ele não poderia nos deixar lições que estavam fora de uma exemplificação autêntica. Perfeito. E aí, Bernardo, a Fátima lembrou bem o livro Missionários da Luz. Vai te dar uma boa orientação sobre isso. Mas estamos muito, muito, muito distante, a anos-luz de distância, de entender esse processo plenamente. Né? A gente sabe que é pela vontade do Espírito, pela força do Espírito, pelo pensamento do Espírito. Agora, como isso se dá? A nosso nível, com a assistência dos bons Espíritos. Exatamente. Não é? E quando é alguém bem elevado, ele já tem uma autoridade moral para ele mesmo organizar. É que nem um arquiteto que vai preparar uma maquete de uma obra que ele pretende executar. Perfeito. Alguma coisa, João, vai acrescentar aqui para o nosso amigo José? A Maria disse, o corpo mental reflete o corpo perispiritual e o corpo espiritual reflete o corpo físico. Então, agora, antes do corpo físico ser refletido pelo perispírito, a mente já refletiu o perispírito. O espírito do animal que vem antes do homem, o espírito das plantas e das pedras. O do homem foi o último a ser refletido. Então, o interessante aí é que quanto mais forte for a mente, quanto mais sublimada for a mente, mais puro será o perispírito. E quanto mais puro for o perispírito, melhor forma física terá o ser encarnado aqui na Terra. De novo, me permita um reparo, né? Você falou o perispírito do animal. Entendemos que espírito é quando ele atinge o grau de individualidade, de humanidade. Então seria um princípio espiritual. Né? Já, do princípio espiritual. Alguma coisa que está à volta. É um corpo sutil que está começando a se definir. De informação. Só porque a gente fala, e os nossos ouvintes ficam na dúvida. Mas ele falou que animal tem perispírito. Não estamos fazendo essa afirmativa. O animal tem um princípio espiritual que está em desenvolvimento, está em evolução. E que reflete uma forma que mais tarde será o perispírito. Exatamente, uma forma que o envolve, já que é o que está à volta de, né? Um perisperma, um pericárdio, então é alguma coisa que nós, né, que está à volta. Então, alguma coisa que está à volta desse princípio espiritual que, ao longo do tempo, vai se transformar num perispírito. A partir do momento que nós adquirimos, porque esses adquirirem a individualidade. Um detalhezinho pequenininho para encerrar é o seguinte, é que a corrupção do corpo físico corrompe o perispírito, e a corrupção do perispírito corrompe a mente. Quer dizer que há uma interligação incrível nesses três elementos. E Jesus faz referência a isso quando ele vai falar da túnica nupcial, né? Que é justamente esse corpo perispiritual harmonizado, sublimado, por conta de ser dirigido por uma mente sã. Perfeito. Bem, estamos fechando aqui o primeiro bloco do programa. Nós voltaremos em alguns minutos. Um abraço, até já. Você está ouvindo pela Rádio Rio de Janeiro o programa Respondendo aos Ouvintes. Você não pode perder Depois do Fim o espetáculo, em cartaz até o dia 31 de outubro, quartas e quintas-feiras, às 19h, no Teatro Dulcina, o Alcindo Guanabara 17, Cinelândia. Informações 964-506425. Apoio SBT. Conheça a revista Cultura Espírita. A cada mês, artigos e crônicas sobre temas de diversos campos, filosofia, ciência, psicologia, espiritualidade, que ampliam o nosso conhecimento. E uma página especial em português e em Esperanto. Cultura Espírita, grande circulação no Brasil e em mais 18 países. Leia e assine Revista Cultura Espírita, uma publicação do ICEB, Instituto de Cultura Espírita do Brasil. Informações e assinaturas 2224-1060 ou pelo e-mail revistaculturaespirita@gmail.com. Compareça ao evento beneficente Amor em Dose Dupla com André Trigueiro. Meus amigos, eu convido vocês a estarem na Cidade das Artes, na Barra da Tijuca,
num evento em benefício da Casa de Francisco Acolhimento. E Carlinhos Conceição. O atendimento de Deus, Santa Casa Santa. No dia 27 de outubro, às 14h, a renda será revertida para o pagamento do 13º dos funcionários da instituição. O local é na Cidade das Artes, Avenida das Américas, 5300 Barra da Tijuca. Fácil chegada de ônibus, metrô e BRT. Estacionamento no local. O valor do ingresso é de R$ 55,00. Locais de venda. Pelo site, se for antecipado, casadefrancisco.com.br. No dia do evento na Cidade das Artes, apenas no dia 27 de outubro, na Livraria da Travessa, Rua 7 de Setembro, 54, Centro. Pagamento só em dinheiro. Na Livraria Espírita Joana de Ângeles, pagamento só em dinheiro. Na Casa de Francisco, terças e quartas-feiras, das 7 às 8 da noite. Telefone 3209-1811. O Centro Espírita João Batista convida a todos para o recital de Itajara Dias e Vinícius Dias, no dia 9 de dezembro, às 4 da tarde, na Rua Dona Claudina 105 Meyer. Este recital será em benefício da programação espírita da Rádio Rio de Janeiro. Contamos com a sua presença. Os convites são limitados e estão sendo vendidos na Secretaria da Casa por R$ 20,00. Não deixe para a última hora. Não perca a oportunidade de ouvir o pianista do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, Itajara Dias, e seu filho, Vinícius Dias. Telefone para mais informações, 3648-0042, 3648-0043. Vem aí a prova do Enem. Yeah! Esperto, se prepare bem. Cheque informações no cartão de inscrição. Chegue antes de fechar o portão. Prova do Enem. Provas dia 4 e 11 de novembro. Os portões fecham às 13 horas. Confira seu cartão de confirmação da inscrição em enem.inep.gov.br. Ministério da Educação, Governo Federal. Existe um abraço, não sei que é de cura. Olá pessoal, eu sou o Carlinhos Conceição. Vim falar do meu novo álbum, Terceira Mensagem. Terceira Nave. Neste CD, estou cantando o Consolador prometido por Jesus e o advento do Espírito de Verdade. A caridade como expressão máxima do amor. Sem amor seria eu. O Livro dos Espíritos, numa canção inédita. Ele é o Livro dos Espíritos. Peça o seu pelo WhatsApp 021-980-56-3535. Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0-21-3386-1422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. Tá na revista Veja aqui, deixa eu ler, 12 de outubro de 2018. O candidato Wilson Witzel foi condenado pela justiça porque não quitou uma dívida com a ex-sogra de 85 anos e vítima de Alzheimer. E tem mais, a Receita Federal bloqueou as contas dele para garantir o pagamento de multa do imposto de renda. Ué, candidato Wilson Witzel, condenado porque não paga o que deve? Como é que vai cuidar das finanças do Estado? Nesse candidato Wilson Witzel, eu não voto não. Coligação Força do Rio. Haddad, o salário não dura nem 15 dias. O que você vai fazer pelo povo? Tomarei 3 medidas imediatas no dia 1º de janeiro. Vou aumentar o salário mínimo acima da inflação, inclusive para os aposentados. O Bolsa Família terá reajuste de 20%. E o gás de cozinha vai custar apenas R$ 49,00 em todo o país. Eu já fiz as contas e a decisão está tomada. Agora é com você. Vote 13. Vamos todos pelo Brasil. É 13, todos pelo Brasil. Coligação, o povo feliz de novo. PT, PCB. Agora, você é o juiz. Você decide. De novo ou de novo? Essa mulher, esse prefeito...
como é que a gente vai fazer uma Olimpíada com esses bueiros todos explodindo? Toda vez ela falou assim, eu falei, gente, como é que a gente vai ficar vivo até lá? Né? Não é o problema da Olimpíada, é o problema da gente ficar vivo até lá com essa merda explodindo. E ali eu me toquei e falei assim, pô, esse negócio de Olimpíada é sensacional, precisa usar como desculpa pra tudo. Então tudo que eu tenho que fazer agora é fazer com a Olimpíada. Com a Olimpíada. Tem coisa que tem a ver com a Olimpíada, tem coisa que não tem nada a ver, mas eu uso. É fim do 13º, é marqueteiro americano. Vai vender a Amazônia? O PT segue enganando. Fim do Bolsa Família? Isso aí não pega mais. Mensagem no WhatsApp, de graça o povo faz. Isso é o PT, e o PT desse jeito merece perder. Pra rimar, olha pra rimar. É um tanto de mentira que ninguém quer mais saber. Só tá faltando falar que o Bolsonaro é do PT. Para, Dade, tá feio. Coligação Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. PSL e PRTV. ZYJ 462, Rádio Rio de Janeiro. 1400 AM. 13:31. Voltamos a apresentar Respondendo aos Ouvintes. Apresentação, Valdemir Cruz. Bem, queridos amigos, queridos ouvintes, estamos de volta com o nosso programa Respondendo aos Ouvintes. Lembrando que os nossos convidados da tarde de hoje, a Maria de Fátima Miranda Vasconcelos e o nosso amigo Djalma Santos, para conversar com você sobre dúvidas doutrinário espíritas. As questões fora desse tema, como disse no início, fica difícil para nós respondermos. Agradecendo enormemente as inúmeras participações, não temos nem como atender a todos aqui, mas alguns amigos aqui do Facebook, depois eu entro lá no Facebook, a Miranda também já vi, está entrando, também respondendo algumas questões que vocês estão fazendo. Então, depois eu entro lá e respondo a cada um de vocês. Mas agradecendo antecipadamente aqui, a Maria Clara Maria Portugal, minha é amiga. Macla, a Maria Clara, é minha Macla, amiga. É Macla Portugal, o Roberto Santos, que participando conosco, Jorge Luiz do Carmo, não está conseguindo ouvir, Jorge, vê o que está acontecendo com o teu som aí, porque o nosso som aqui está normal, tá bom? Ah, agora sim, agora já está ouvindo, que bom. A Solange Negreiros, também mandando um abraço aqui, boa tarde, estou assistindo, ela está assistindo uma novela, e quer saber se é possível fazermos aquela passagem de uma dimensão para outra num espelho. Como é que é o nome? Solange. Solange, aquilo é novela, aquilo é Hollywood. Não, né? Com o meu corpo físico, eu não posso passar de uma dimensão para outra. Sim, portal. Sim, é aquele portal. Eu até vejo alguns capítulos da novela, quando eu estou em casa, eu até vejo, mas é claro que aquilo é só uma ficção. Não existe aquilo na vida real. Quando você está fora do seu corpo físico, com um corpo de uma outra dimensão, é até possível. É, ela falou do teletransporte. É. Né? Isso, mas sair de uma dimensão, entrar em outra com o corpo físico, não. Aquilo é só uma ficção, tá bom? Um abraço para você. A Vilma Lima também. Poxa vida, está travando muito. Tô, Vilma, que pena. Mexe aí para não travar mais. Solange Negreiros Bezerra participando. Rita Aparecida Seabra. A Cláudia Ryan também. Boa tarde, Cláudia. Rita Pimenta. Os amigos abençoados. Obrigado, Rita Pimenta. Mais aqui, Jaqueline Vargas participando conosco. Dinho, lá do GEAP. Diz que viu o Djalma hoje andando a caminho do BRT. Ah, é, sim. Ele tá vindo para cá, Dinho. Eu estive com ele lá no... A Cristiane Veiga também participando, Dilma Paula, mas a Maria Tereza Sampaio Barros, Nirinha Venâncio. Abraço, Nirinha. Já falamos, a Neide, Neide Guimarães participando conosco. Também obrigado, Neide. A Idil Ribeiro Bruno. O que Jesus quis dizer com poderes fazer tudo o que eu faço e muito mais? A Idil, exatamente isso. Que nós podemos fazer tudo o que ele fez e muito mais, quando estivermos na condição dele. Porque hoje, como espíritos inferiores, obviamente que não podemos. Mas, quando estivermos na condição de espírito puro, naturalmente poderemos fazer. Foi isso que ele quis dizer. Então, nos esforcemos para chegar lá. Tá bom? Um abraço para você. Mas quem é a Soninha Pascoalato participando?
Ana Virgínia Kel Medeiros, Adriana Grelles, lá de Mesquita. Grande abraço, Adriana. A Cíntia Carucci, lá de Ribeirão Preto, também participando conosco. Jane Guimarães, Dinho do Giap, falamos dele. Adriana, também já falamos. Carmen Lúcia Rocha, participando. Cris Cascardo, Núbia Nunes, aqui é da Ilha do Governador, né, Núbia? Zélia Henriques Palmeiras, Heloísa Pinto Barnecal, Carmen Lúcia Rocha, Cris Mendes, também participando conosco. Obrigado, Cris Mendes. Patrícia Almeida, olá amigos, estou aqui ouvindo, aprendendo e compartilhando. Que bom, Patrícia. Convide muitos seus amigos para participar conosco. A Rosemary Arruda, a Débora de lá de Caxias também participando conosco, Glorinha Trindade e muito mais gente participando conosco, a quem agradecemos enormemente pela possibilidade, pelo compartilhamento, pela participação, pela audiência, por estar conosco. Nós agradecemos muito, tá bom? Vamos continuar então aqui respondendo aos nossos ouvintes. Eu vou pedir ao Djalma para responder aqui ao Graço, lá de São Cristóvão. É, de toda vez que me alimento, eu peço a Deus que materialize esse alimento para os necessitados. Gostaria de saber se estou ajudando a quem precisa. Ó, meu amigo, está ajudando em parte, porque você é que precisa materializar esse alimento para os outros. Para alguém, exatamente. É claro que a sua petição é uma petição nobre, né? Não se critica isso. Mas o importante é você colocar as mãos no arado. Mãos à massa. Na massa, sim, né? Exatamente. E levar, né, participar dessas comunidades carentes, levar lá aquilo. Não é o que está faltando para você, não. Aquilo que está sobrando, né? Você pode muito bem fazer caridade. Às vezes as pessoas querem fazer caridade em Brasília. Aqui do nosso lado temos pobres aqui, debaixo das pontes, nas marquises, né? Então, não espera só por Deus, não. Eu não gosto muito dessa coisa. A pessoa diz, se Deus quiser, semana que vem eu vou te pagar tal dívida. Aí, quando outro dia, quando chega, não paga, como fica em Deus? Deus não quis. Isso não existe, né? Você não apareceu, se Deus quiser, eu apareço lá e não aparece. Peraí. Então, a mesma coisa ele está dizendo aí, está dizendo o seguinte, que está hora para que seja materializado o alimento. Mas isso não é automático, né? Não é automático. Aquela ideia da Bíblia, do maná que cai do céu, não existe isso, né? Pelo menos na atualidade. Você, meu querido amigo, precisa materializar esse mantimento para as pessoas, né? Ô Graço, mesmo que seja um quilo, mesmo que seja um sanduíche, mesmo que seja um prato, desde que você faça com amor e que você, é o que você possa fazer, está ótimo. É claro que orar, como lembrou o Djalma, é importante, mas quem está com fome, lembra aqui o Betinho, né? Quem tem fome tem pressa, então quem está com fome, ele até gostaria sim de uma prece, mas uma prece de barriga vazia, uma prece com fome, com frio, fica difícil até dele ouvir, dele entender, dele aceitar isso. Então, o Djalma lembrou muito bem. Aí que tal outra... você materializar esse alimento para alguém? Tem outra lembrancinha também interessante. É interessante não colocar toda a culpa, aquilo que nós queremos nas costas dos espíritos. Então, o espírito não lava roupa, não faz comida. O espírito não capina milho. Claro. Entendeu? Né? Então, tem a parte que é deles e a parte que é nossa. Essa parte material é nossa. Né? Ô, Fátima... O Luiz aqui da Ilha do Governador faz menção aqui a dois romances, né? Uma Bela Jornada e o Madame Bovary. E ele fala aqui de banalidade da vida, da ociosidade. E ele pergunta se os fatores monotonia na vida conjugal e insatisfação com a banalidade da vida cotidiana são pontos de partida para o desenvolvimento dos vampiros espirituais. Olha, essa monotonia, e quando ela é calçada por recalques e frustração, o outro fica meio que no marasmo, né? Água parada não vai dar um bom produto. Mas dizer necessariamente que isso aí é o que vai gerar o vampirismo nessa parte, que é só por isso vai haver vampirismo, não. Agora, o que acontece é que espíritos como nós já estamos indo de várias jornadas cheios dessa coisa de estar fora do objetivo, faltando o cumprimento do dever, né? Porque para que haja vampirismo, são espíritos muito endurecidos que estão atrelados ali. Então a pessoa está vivendo a situação de... olha, o ideal é que aprendamos a lidar com a nossa rotina.
Porque uma coisa é a monotonia e outra coisa é a rotina. A monotonia é aquela coisa que você não está dando valor ao tempo que está passando. A rotina, você está aplicando bem o seu tempo, aprendendo lições que são repetidas, sem maiores frustrações. Mas todas as vezes que nós deixamos que a frustração e o recalque se instalem, a nossa rebeldia vai acrescentar. E aí, sim, nós podemos ter atitudes que vão atrair espíritos que vão se locupletar com a nossa energia. É, mas não seria isso um ponto... Só por isso, não. Tá, Luiz? Pelo menos assim entendemos. Ok, Luiz? Tem que haver um comprometimento moral. Claro. Né? Um abraço para você. Explicar que o vampirismo é o fato de espíritos que aqui na Terra cometeram todo tipo de vilania, todo tipo de crimes pesados, né? Crimes assim, terríveis, e eles vão para a espiritualidade e lá se tornam vampiros, quer dizer, passam a sugar as energias dos encarnados. Mas não é o fato dessa... Não é que seja um caso simples, mas não é tão... São mentes adestradas do mal. Exatamente. Né? A nível mais complicado. Isso, os espíritos dizem, por exemplo, que na pedofilia são espíritos extremamente endurecidos e recalcitrantes, mentes adestradas. São faltas mas gravíssimas. Quando nós nos locupletamos nos vícios de beber, de fumar, da maledicência, nós abrimos uma porta de convite a espíritos que não tem como dar vazão aos seus ímpetos porque estão fora de um corpo físico, só tem uma maneira de saciar esses ímpetos ligado àqueles que lhes oferecem o pasto. Então, quem se locupleta nas drogas, na maledicência, na calúnia, está abrindo um campo vibracional para que espíritos que se têm essa sintonia venham se locupletar, porque é através do fluido vital do encarnado que eles conquistam a saciedade. Perfeito. O Gesselano, lá de Nilópolis, faz aqui, nós semana passada falamos aqui um pouco sobre o holocausto, o que era o holocausto, diversos tipos de holocausto, nós mencionamos aqui, e ele pergunta se essa humanidade não vai tomar juízo, né? Já que continuamos praticando o holocausto. Ô Gesselano, sim, ela vai tomar juízo, nós estamos tomando juízo, já estamos muito melhor, é que nós ainda temos um olhar muito viciado e adoramos ver coisas ruins. Então, nós olhamos para a televisão, pagamos 500 canais de televisão a cabo para ver horrores, para ver atrocidades. Os canais educativos vão até fechar porque não tem audiência. Procuramos então, sempre o ruim. Pois é, sempre procuramos o ruim. Agora, é claro que estamos evoluindo, estamos melhorando, mesmo ainda com esse olhar. Mas hoje, pelo menos, tudo isso é contra a lei. E aí, Gesselano, me permita voltar aqui, há 130 anos, não falta muito tempo, não. Há 130 anos, nós éramos escravocratas. Tínhamos irmãos nossos sob o nosso jugo. E isso, Gesselano, era legal. Isso estava dentro da lei. E até a igreja achava que era moral, porque ela também tinha escravos. Os seus representantes... Isso, todos eles tinham bispos. Pois é, os seus representantes tinham escravos. E isso era legal. Felizmente, hoje, existe escravo? Existe. Infelizmente, existe. Mas, felizmente, isto é ilegal, é imoral. Então, isso significa evolução, sim, Gesselano. E a pergunta que você faz, se Kardec e Leon Denis participaram de uma determinada seita, não temos nenhuma informação sobre isso, tá? Infelizmente não. Isso, felizmente, não temos. Isso, para nós, não faz a menor diferença. Mas se analisarmos o caráter tanto de Leon Denis quanto de Kardec, é bem possível que não. Porque Kardec não gostava de nada segredo, nada secreto. E essa seita que ele cita aí gosta de segredo. Coisas secretas, exatamente. É contrário à moral do Kardec e do Leon Denis. Perfeito. Então aproveita e responde aqui a Rosângela lá do Rio Comprido, Joma. Poderíamos considerar dentro da ótica espírita que o suicida é um espírito soberbo e calceta? Diz ela, tirei esse trecho do livro Párias em Redenção, capítulo 1, segundo livro. Os espíritos suicidas são párias? Não, os espíritos suicidas são... Sofredores. Mentes sofredores e mentes fraquíssimas, né? Essa é que é a verdade. Fraquíssimas, sem religiosidade, né? Sem esperança. Quer dizer, são pessoas que não aceitam a vida. Por mais que não, essa ideia de que só suicida quem está com problema, não. Existe muito suicídio de pessoas milionárias, ricas, né?
Tivemos tá com outro problema, não outro financeiro. Não, tivemos um caso até do pai de um artista há bastante tempo, artista da Globo, fazia parte das novelas. O pai dele é milionário. Na época era os armazéns, era dono de todos os armazéns do Cais do Porto. E aí houve um problema, uma queda de um produto, e levou um prejuízo, parece que... Não sei se você já ouviu falar sobre esse assunto. Exatamente, então ele suicidou. Só que uma semana depois, aquele mesmo produto subiu mais do que o que baixou. Quer dizer, que é interessante isso. Você não sabe o que vai acontecer amanhã. E quantos milionários têm suicidado? Lá nos Estados Unidos, artistas de alto poder aquisitivo, com mansões, se suicidam nas suas mansões. Então é a mente fraca, a mente sem religiosidade, sem espiritualidade, sem esperança, né? E que não tem conhecimento da vida depois da morte. Porque se tivesse conhecimento, não faria isso. E já sabe que os problemas iam dobrar, quintuplicar, entendeu? Então é isso aí, é mais falta de conhecimento e de religiosidade. Perfeito. O suicídio, a taxa de suicídio aumenta cada vez mais, né? E nós vamos compreendendo que existem níveis diferenciados a nível de envolvimento daquele que está naquela atitude de suicidar-se. Nós sabemos que muitos não desejam se matar, mas eles querem fugir da dor. Que por conta de tudo isso que o Djalma falou, né, falta de religiosidade, eles não sabem lidar com aquela situação e fogem pela porta falsa do suicídio. Então temos que orar muito. Mas dentre os suicidas também existem níveis diferenciados de comprometimento. Tem aqueles que são segregados porque eles poderiam trazer uma influência duplamente perniciosa se aproximasse dos encarnados. É o caso dos réprobos, que a dona Ivone narra através do Camilo no livro Memórias de um Suicida. Então, qualquer que seja a situação, vamos orar muito por eles, não é? Mas vamos orar também pelos encarnados. A dona Ivone, ela sempre nos pede: peça, minha filha, que orem muito por aqueles que estão sendo espancados na alma, emocionalmente, psicologicamente, espiritualmente e materialmente, porque eles estão sofrendo assédio, estão à beira de suicídio. Perfeito. Aproveita, Fátima, responde aqui pro Lala Veríssimo. Lala Veríssimo, não sei se é homem ou se é mulher, né? Lala. Ele pergunta: existem espíritos zelando pela flora e pela fauna? São eles superiores? E as lendas sobre gnomos, elfos, nereidas, etc., são reais? As lendas fazem parte do nosso calabouço psicológico, né, espiritual. Já passamos por muitas experiências de uma forma infantil. Tudo começou na mitologia, né? É verdade. Agora, nós sabemos que o universo todo é guardado, porque Deus é Pai, Ele é presença em todos os cantos, não é? Ele é sabedor de tudo e de todos. E o objetivo do Espírito iluminar-se é para que seja um dos prepostos dele. Né? Cada espírito que se ilumina, cada espírito que consegue educar-se e conquista a lucidez é instrumento para que outros sejam assistidos através dele. Nesse caso, nós temos Jesus como modelo e guia. Então, todas as faixas da evolução estão devidamente assistidas e guardadas por Deus através de espíritos que têm maturidade para tal. No Livro dos Espíritos, quando Kardec vai falar dos espíritos batedores e perturbadores, Ele vai trazer as características, né? Tem uma parte que ele diz assim: afiguram-se mais apegados à matéria que os outros espíritos e parecem agentes principais das vicissitudes dos elementos do globo, quer pela sua ação sobre a água, o fogo, o ar, os corpos duros, quer nas entranhas da terra. Reconhece-se que esses fenômenos não se devem à causa fortuita e física, quando denotam caráter intencional e inteligente. Todos os espíritos podem produzir esses fenômenos, mas, em geral, os de ordem elevada os deixam a cargo dos espíritos subalternos, mais aptos para as coisas materiais do que para as coisas inteligentes. Então, nós vamos entender... São os elementais, né? São os elementais, são aqueles espíritos ligados a essas forças da natureza, não é? Mas tem sempre a assistência dos espíritos superiores. E o André Luiz, ele vai narrar para nós uma de suas obras de um senhor que está maltratando um animal e toma um coice dele. Então, o instrutor do André Luiz vem perguntar àquele que é responsável pela guarda daquela imediação, daquela rua, o que, que aconteceu se ele não viu. Aí ele fala: olha, de todas as maneiras tentamos inspirá-lo a ter respeito pelo animal, mas ele insistiu tanto, foi vítima da própria brutalidade.
Perfeito. A pergunta aqui da Lala, o do Lala foi feito pelo Instagram, pela nossa rede social. Só para completar, Marinha, é o seguinte, existem três livros que agora só se encontram no chamado Sebo, né? Uhum. Histórias da Baratinha, História da Vovozinha e Contos da Carroxinha. Esses três livros trazem essa história, essas lendas de sereias, gnomos, sacis, mula sem cabeça, lobisomem, são os nossos elementais, lá da retaguarda das florestas. Então, não se pode dizer que é verdade, mas também todo boato tem um fundo. Existe um fundo de verdade. E Kardec fala, como você leu aí, da pergunta 536-540, né? Sobre isso. E o André Luiz, no livro Nosso Lar, já no final do livro, quando ele vai com a Narcisa procurar ervas para manipular, né, atuar na energia das plantas para preparar um remédio, a Narcisa conversa algo que André Luiz não entende. Um elemental, né? Né? Aí ele pergunta, o que é que está havendo? Não, eu estou falando com os responsáveis pela natureza, então seriam os elementais. Uhum. O chá cura o companheiro, já vou isso. E lembrando, Lala, isso está lá a partir da questão 100 do Livro dos Espíritos, sim, tá? Sim, na escala onde espírita. Tem a escala espírita. É. E a Fátima leu aqui a 106. Mas a partir da questão 100 tem uma escala espírita. Falando que você da característica de cada espírito. Você pode perceber isso bem lá, tá bom? Djalma, última questão aqui, que acabou o tempo, eu nem vejo. O tempo passa aqui, eu nem vejo. O amigo lá de Niterói. Frequentemente uma amiga evangélica me convida para ir aos cultos da igreja dela. Eu sou aprendiz de espírita, isso para não dizer que é espírita, né? Eu estaria sendo contraditório se aceitasse o convite? Olha, eu vou te responder com a pergunta de Jesus quando ele iniciou o seu messianato. Ele reúne uma pequena multidão e faz uma pergunta. Que buscais? Jesus perguntou o que eles buscavam. Uhum. Você precisa perguntar a você mesmo o que você busca. Qual é o objeto da sua predileção? Se o objeto de sua predileção for a doutrina espírita, você não deve aceitar o convite. Não há necessidade, você vai fazer o que lá? Né? Os princípios que são adotados lá não são os princípios da doutrina espírita. Agora, se você ficar volúvel lá e cá, aí entra numa outra fase de Jesus. Não se pode servir a dois senhores. Você vai agradar um e desagradar o outro. Então, procura agradar a doutrina espírita na qual você já se encontra, né? Posso até fazer uma visita uma vez por uma cortesia, mas não deve, assim, ser contumaz isso. Isso não quer dizer, amigo, que eles não estejam fazendo as coisas certas, isso, não estejam perfeito. Fazendo as pregações exatamente. Certas, não estejam fazendo caridade, não estejam no caminho certo, tá? No, por favor, entendamos bem isso. É uma questão, né, de escolha, né? Se você se afiniza mais com um lado do que o outro, escolha esse lado. E aí eu posso dizer isso com muita tranquilidade. Eu sou espírita, mas sou o único espírita da minha família. Todos os meus familiares, sobrinhos, pai, irmão, sobrinho, neto, todos são evangélicos. A minha esposa também é evangélica. Só eu da família sou espírita. E eles fazem um trabalho maravilhoso, eles fazem um trabalho muito bom. Então, mas é só uma questão de afinidade. Eu até quando vou lá visitá-los, eu vou na igreja com ele, participo do culto, assisto o culto, mas eu tenho as minhas convicções, eu tenho as minhas certezas, então não vejo nenhuma dificuldade, tá bom? Nós estamos fechando aqui já, entramos aqui aos 54 minutos, fechando, agradecendo mais uma vez aqui os nossos amigos do Facebook, até o Antônio de Pádua Barbosa. Opa! Que entrou aqui. Grande Antônio de Pádua. Alô aí pro Totonho. A Mara Zanão participando também conosco, a Cirlei Santos participando também aqui conosco pelo Facebook e pelo WhatsApp. Nós não conseguimos responder ninguém, eu peço desculpas, mas eu não consegui responder nem todas as questões que ficaram da semana passada. Tal o número de questão que chega. Eu peço mais uma vez desculpas e, galera, na próxima semana é dia 2, né? Então, dia 2 nós vamos fazer um programa gravado por ser feriado. Mas no próximo programa ao vivo que estivermos fazendo aqui, nós vamos responder as questões de vocês, tá bom? Agradecemos muito aqui a participação da Fátima, do Djalma e hoje da Andréia nos visitando aqui, lá da Penha, veio nos visitar aqui. Agradecemos também a participação dela, do Cláudio e agora a Juliana ali no computador ali, marcando o nosso WhatsApp, a Sheilinha no telefone e você aí do outro lado. Muito obrigado, um grande abraço e até o nosso próximo encontro, se Deus quiser. A Rádio Rio de Janeiro, a emissora da fraternidade, apresentou Respondendo aos Ouvintes. Este programa é